senhores telespectadores, o que estão a ver não é o resto de um baluarte arrasado pela guerra. Não é um vestígio de uma batalha, de uma violência, nada disso. Estão num dos lugares mais agradáveis, mais deliciosos que havia no litoral português até aqui há anos. Era um lindo pavilhão, o pavilhão da Serra da Boa Viagem, que foi desenhado por mestre Raul Lino. Era realmente uma coisa agradável, encantadora. As pessoas vinham aqui, sentavam-se, olhavam até ao longe, viam esta longa fila de litoral, bem, bem na nossa frente, eu estou a vê-lo agora. Vem o curso do Rio Mondego, está a cidade da Figueira da Foz, está toda esta praia magnífica. Bom, e sobretudo estava a Serra. Serra da Boa Viagem, porque quando os navios saíam aqui a barra do Mondego para o mar, vinham até estas alturas da serra as mulheres, os filhos, os pais, os familiares dos viajantes a acenar com um lenço branco e a dizer boa viagem, boa viagem. O que aconteceu é que em 1993, portanto já lá vão 6 anos, um grande incêndio destruiu a floresta na serra e reduziu a casa de chá a escombros. Bom, foi uma tragédia que impressionou vivamente o país, porque o incêndio lavrou por quilómetros e quilómetros. Não sei como ele começou, sei que começou em vários pontos ao mesmo tempo. Uma fogueirinha aqui, outra ali, outra acolá. Não houve força de bombeiros que pudesse valer. E tudo isto, que era uma floresta paradisíaca, ficou transformado num chavascal de ruínas. São coisas que acontecem e que podem acontecer. O que eu penso que não pode acontecer é 6 anos depois as ruínas continuarem neste estado. Foi há 6 anos, parece que foi ontem, a serra continuar por florestar. Aí numa encosta ou outra aparecem agora uns pinheiritos, mas realmente a floresta ainda não voltou, porque ainda não foi replantada. Eu já na Serra da Estrela disse a mesma coisa. Meu Deus, ninguém pode impedir os fogos, os incêndios da época do verão. Isso resulta da própria vida, da multiplicação das viagens, dos passeios, do trânsito, de tudo. Agora, se por cada hectare que arder houver medidas enérgicas que obriguem logo no mês seguinte a replantar 2 hectares, o país não chega a este estado, em que parece que já não há lugar para mais nada, senão para casas arruinadas e para eucaliptos que dão pasta de papel. Outro trecho da Serra da Boa Viagem. Ali não foi o incêndio quem destruiu a paisagem. Foi uma intencional atividade humana. Foram minas, é extração de pedra para fazer cal hidráulica. Bom, eu bem sei que a cal é precisa, que o cimento é preciso, mas é preciso também organizar as coisas de forma que os lugares de maior vocação turística, os lugares que valem sobretudo
pela riqueza que têm, não sejam destruídos. Bom, e esta Serra da Boa Viagem está toda ela minada por cavernas imensas. Umas já foram cheias pelas lixeiras municipais. Felizmente isso acabou, já não se faz isso. Outras estão ainda abertas, a céu aberto, como grandes feridas. E as pessoas perguntam, até quando? Até quando? Agora temos diante dos olhos outra imagem da Figueira da Foz. A que vimos há pouco era do lado norte da Foz do Mondego. Agora estamos do lado sul da Foz do Mondego. Entre o norte e o sul fica realmente a entrada do Mondego. Era uma larga estrada, teve a maior importância na entrada da civilização em Portugal. E ainda hoje, é importante como porto de entrada. Olhem, estão a ver aqui este navio, isto é um navio encalhado. Foi nas alturas de fim do ano, houve um mar violentíssimo, forte. O navio que ia ao largo, as máquinas avariaram, o navio ficou sem máquinas. E naturalmente pediu socorro, porque o navio sem máquinas fica à mercê da força das ondas, vai para cá e para lá, ele estava aqui. Enfim, diante das costas de um país civilizado, não estava longe de Lisboa, não estava longe do Porto, estava diante da Figueira, pediu ajuda. Eles deram uma ajuda realmente, e a ajuda foi importante. Por exemplo, não morreu ninguém. Vieram helicópteros, sobrevoaram o aparelho, levaram um a um todos os tripulantes. Graças a Deus não houve vítimas. Mas também não houve equipamentos capazes de porem o navio resguardado do naufrágio. Bastava para isso ter levado o navio para mais longe e ficar lá à espera que passasse o temporal, ou então trazê-lo para dentro do porto da Figueira. Para isso eram precisos potentes rebocadores. E foi isso que faltou. Nós não dispunhamos do equipamento indispensável para evitar que o navio estrangeiro que navegava ao largo da costa portuguesa viesse a ter um fim miserável. Aqui, encalhado no areal. Bom, pode ser que não seja o fim, porque ainda se fala em que uns rebocadores holandeses, muito potentes, muito fortes, vêm puxar o navio, vão tirá-lo dali, vão salvá-lo, pô-lo outra vez a navegar. Meu Deus, tudo isso é tão bonito, mas mais bonito seria se os rebocadores fossem portugueses. Então a nossa tradição naval, então o nosso poder nos mares, não dá nem para uns rebocadores que evitam assim tragédias como esta, que eu acho que isto nos fica mal a todos. O navio acabar assim, por falta de socorros nas areias de Portugal, isso não é glória para ninguém. Bom, mas devo-lhes dizer que essa questão da Barra do Mondego não é uma questão de agora. É uma questão que tem muitos séculos. O Mondego foi, desde sempre, uma das estradas importantes para a penetração do interior. Imaginem quando não havia estrada nenhuma, absolutamente nenhuma, nem sequer as velhas estradas romanas. Já havia uma estrada que ligava aqui este litoral perto de Coimbra até à Serra de Estrela.
é isso que explica a grande importância arqueológica de todo o Vale do Mondego. As populações tinham o leito do rio para se deslocar. O leito do rio, como sabem, é sempre liso. É sempre possível arrastar barcaças ou jangadas. Pode sempre subir o leito de um rio. Aliás, eu acho que está por fazer um estudo que relacione os rios portugueses com a arqueologia portuguesa. Sempre que há um rio, há civilização, há cidades, e sempre que deixa de haver rios, de a permitir que pelo mar se entre no interior, a gente tem ainda hoje regiões mais atrasadas. O meu telespectador consulta um mapa, veja, esta é a Foz do Mondego, é a grande estrada do Mondego. Daqui até ao Tejo não há mais nenhuma, não há mais nenhuma. Daqui para cima, sim, há grandes estradas. A gente aprendia na instrução primária, Minho, Lima, Cava do Ave, Moura, Voga, Mondego, mas depois no Mondego, ao Tejo. É claro, há aquele riozinho, o Lis, bastou o Lis para fazer nascer Leiria, reparem, até que ponto um rio é importante. Mas depois não há rios e temos aquela Extremadura que ainda hoje constitui um problema de subdesenvolvimento em relação ao conjunto do território nacional. Pergunto, há alguma relação entre isso e as estradas fluviais? Aqui, Mondego tinha toda essa importância, simplesmente tinha um grande problema, é que as águas atravessavam os montes, os povos começavam a rotear as encostas, portanto, quando vinha o inverno, as águas vinham carregadas de areias, depositavam as areias aqui na foz, fechavam a foz e o resultado é que o rio transvasava. Havia o problema terrível das grandes cheias do Mondego. Bom, era possível, certamente escavando, e começou assim o problema do Mondego, escavar a foz para que as águas saíssem para o mar. Depois, o mesmo problema para entrar. É claro que os navios queriam entrar na barra, enquanto os navios eram pequenos navios de madeira, portanto com um calado muito pequeno, eles lá iam passando. Quando aparecem os navios de ferro, com cascos muito mais pesados, os navios roçam o fundo e não conseguem entrar. São as obras do Porto da Figueira, que já têm dezenas e dezenas de anos. Olhem, acho que foi aqui há, estará a fazer, 50 ou 60 anos, fizeram estes grandes molhos, estão a vê-los aqui, este e aquele. São assim duas antenas que entram pelo mar dentro para permitir que aqui o mar seja menos bravo, e realmente é. Só que isso levantou outro problema. Já que isto passava aqui a ser terra, depositou as areias do lado norte. Agora reparem o seguinte, vêem este enorme areal e vêem uma cidade ao fundo. Pensem que quando eu era jovem, nos anos 40, 50, eu vi o mar bater além, bater naquelas muralhas que hoje estão junto da cidade. O mar chegava, a praia era muito pequena, as ondas nas marés vivas rebentavam no perdão naqueles prédios que estão a ver daqui. Aliás, devo dizer que era esse o tempo de glória da Figueira da Foz. A Figueira da Foz era a mais célebre praia portuguesa. Quais Algarves, qual Sul de Espanha, qual história. A grande praia peninsular era a Figueira da Foz. Claro que hoje isso é difícil. Uma pessoa para vir à praia, o hotel é além, e depois a pessoa vem a pé, vem por aqui. Bom, além disso acontece que há sempre modas,
A figueira estava na moda, mas agora está menos na moda. Também apareceu o Algarve. O Algarve é mais quente, sem dúvida que é mais quente. Não sei se será mais bonito. E tudo isso veio destronar a Figueira da Foz do seu papel de rainha das praias portuguesas. Foi pena, porque a Figueira continua a ser uma terra extremamente bonita. Extremamente bela. Até é possível que a beleza da Figueira da Foz lhe tenha sido prejudicial. Porque uma terra tão bela como esta era confiou inteiramente nos encantos da natureza. Confiou no sol, na areia, nas ondas da praia. Bom, e nos nossos tempos, o turismo é cada vez mais cultura, cada vez menos natureza. Aqui na Figueira, acreditaram na praia. Ora, reparem, se olharem aqui por esta varanda, vêem na frente uma grande piscina que outrora esteve cheia de água salgada e que está abandonada. Há 3 anos que a piscina não funciona. É claro, quem tem tanto mar, para que é que quer uma piscina? Isto é só um exemplo. Claro que no nosso tempo, as cidades abandonadas à lei da natureza perdem a corrida. E, todavia, não faltam à Figueira da Foz motivos para ocupar um lugar de primeiro plano no turismo da cultura. Eu vim agora fazer estas imagens no Museu da Figueira da Foz, o Museu Santos Rocha. Estou-lhes a falar, não sei se já repararam, aqui diante de dois potes. Só por si, estes dois potes são uma lição de civilização e de história. Este foi feito na Fenícia. Se repararem bem, já houve aqui a mão do oleiro. É claro, ainda não é a roda do oleiro, porque é um pote grande demais para isso, mas é um pote que navegou milhares de quilómetros para chegar aqui. E depois serviu de modelo a este. Isto é um pote indígena. Isto já é barro da nossa terra. Os indígenas olharam para isto, gostaram e quiseram fazer igual. É espantosa esta lição, esta comparação de vasilhas, e mostra o que foi a colonização desta faixa ocidental da península pelos navegadores vindos da Fenícia. Há muitas outras coisas. Olhem, agora estão a ver uma peça de ouro de influência micénica. A micénica, isto atira para 2000 anos antes de Cristo, portanto estamos a fazer 4000 anos. Vejam lá se eu tinha ou não tinha razão quando lhes fiz um programa que se chamava O Nosso Trisavô Cretense. É um extraordinário museu. Um museu com coisas romanas, com coisas medievais, com coisas modernas. Um dos mais belos museus portugueses. O Museu Santos Rocha. Santos Rocha porquê? Bom, o Santos Rocha, eu tenho aqui uma fotografia dele. Esta fotografia acho uma peça realmente excepcional. O Santos Rocha regressa de uma excursão de estudo na Serra da Boa Viagem, onde estivemos há momentos. Lá na Serra da Boa Viagem descobriu uma série de caveiras que estão aqui.
E está ele com os seus colaboradores. O primeiro é o Ricardo Severo, o segundo é o Santos Rocha. Depois há um terceiro, que é o Pedro Fernandes Tomás, neto do grande Fernandes Tomás, de quem lhes vou falar. O que está sentado depois é o Fonseca Cardoso. E a fotografia é de 1898. Tem 101 anos. Há 100 anos que a elite dos figueirenses andava assim a devassar o mais remoto passado da Figueira. Fizeram uma coleção extraordinária que podem ver neste museu. Já viram muitas imagens, mas eu acho que não era justo se falasse só no Santos Rocha e não falasse numa figura nossa contemporânea, a doutora Madalena Perdigão. Estão a vê-la aqui, ao lado do marido, o doutor Azeredo Perdigão, presidente da Fundação Gulbenkian. A doutora Madalena Perdigão era daqui, da Figueira, e foi ela quem insistiu com o marido em fazer este belíssimo museu. Eu acho que há um certo exagero se eu disser que hoje o português vem encontrar um Louvre na Figueira da Foz. Há um certo exagero. Vocês descontem, realmente é um exagero da palavra entusiasmada, da palavra comovida. Mas outro exagero é a ignorância dos portugueses perante este extraordinário museu. Aquele museu mostra como a civilização é antiga nesta região da Foz do Rio Mondego. Bom, claro que a Figueira tem uma história menos antiga. Aqui a história pode resumir-se assim. É um lugarejo de pescadores insignificante, mas à força de trabalho, em 1771, com Pombal, é feita a vila, e em 1882, com o comboio, é feita a cidade. Portanto, a Figueira é à força de trabalho, do trabalho dos pescadores, do trabalho dos estaleiros dos navios, do trabalho das minas, que passa de burgo anónimo a uma cidade progressiva. De tudo isso, eu queria só salientar um ponto. A figura de Manuel Fernandes Tomás. Estou a falar junto dele. Esta é a estátua do fundador do liberalismo português. Esta a estátua e este o túmulo, porque as cinzas dele foram trasladadas para aqui há poucos anos, por iniciativa da Academia Portuguesa da História. Manuel Fernandes Tomás veio de Lisboa para a terra que tanto amou e sempre trouxe no coração. A razão porque eu evoco com comoção Fernandes Tomás é esta, que vão compreender. Fernandes Tomás é o chefe da Revolução Liberal. É um homem de grande talento, de grande cultura. Ele nasceu aqui, filho de pescadores, toma nas mãos a direção da Revolução, faz a nova Constituição, é ele quem agora, em 1820, 21, 22, manda em Portugal. Mas havia um problema. Os homens que tinham feito a Revolução com ele, havia alguns, o que eles queriam
era governar-se. Não estavam interessados no progresso do país. Estavam, mas era, interessados no progresso deles próprios. Então, Fernandes Tomás faz uma lei. Ninguém pode ganhar, seja o que for, à custa da política. A política não dá dinheiro a ninguém. A política é para servir o país, não é para nos servirmos a nós. Simplesmente, Fernandes Tomás, nessa altura, não fazia senão política, pois ele era ministro do Reino, era ministro da Justiça, era realmente quem dirigia os trabalhos das Cortes, era quem estava a preparar a Constituição, não tinha tempo para mais nada. E como era proibido ganhar dinheiro com a política, ele não tinha dinheiro nenhum, absolutamente dinheiro nenhum. Quem não tem dinheiro, não come, não come. Bom, e ele não podia comer. Não podia comer, aguentou esta situação umas semanas, até que morreu de fome. O herói, cuja estátua aqui vemos, morreu em 1822, quando se estreava a Constituição de que ele próprio era o autor em Portugal, e morreu de fome, fiel à ideia de que ninguém pode tirar proveitos materiais da política que ajudou a triunfar. Esta é uma grande e nobre lição. Basta isso para que Manuel Fernandes Tomás figure na galeria dos grandes heróis nacionais.